de New Thunder. Demanda a pele no popô. Demanda cura a pele. A sociedade se dividiria dentro com sabão do ladinho dentro com o leão. Mas me não vai sacar ali, se vira dia dentro com os amigos. É na pele no popô. Só o pai a mão e dava a sociedade sacar. Fugado da terra para cá por a pena aqui, é? Ou para a minha menina não anda até a papira, é um. Não cuida a torre. Minha não anda até a papira, mano. Meu operasse não. Não gosta mesmo, mano. Trai. Não cuida. É me virou de açúcar outro. Se chala, se chala, saca muito gostei. É que era o Adriano, até a colo, a minha pai que me. Como é que é mais que eu? Dirian da tokoluman. Ha? Sa mo duna na ti. Mo sa kali si abo mo berde mi no pai na ngai na man. Ha? Alu mi asi kapasenta. Ha? Lu da mi bron da so, alu mi o kona si da so. Ta dirian da tokolu anu pai mi man. Ha? Sa mo misa bola nga mo lu mo misa de wala ti. Ha?